aí, pessoal da 9960, eu sou a Natasha, uma das moderadoras, para quem não me conhece, e eu tô aqui hoje para apresentar a categoria de membro homem mais pegável. Os indicados são Fabrício, Cauê, Thales, Carlos Lima e Rafael Almeida. E o vencedor, com 40,38% dos votos, é o Rafael Almeida. É isso, gente. Beijo pra todo mundo. Bom award. E parabéns pro Rafael.